Resident Evil tá pra completar os seus 20 anos. E não tem lugar melhor pra comemorar, a não ser aqui no Review. Também tem Resident Evil 4, 5 e 6, confirmados pra nova geração. E claro, novidades de Umbrella Corps. Eu sou Valentine e tá começando mais um Save Room. E gente, eu tô de volta trazendo mais novidades, notícias, rumores confirmados e, claro, 20 velinhas acesas pra comemorar esse aniversário maravilhoso de Resident Evil. Vamos lá? E as notícias de Umbrella Corps vão chegando aos poucos, fazendo a gente ter cada vez mais impressões do jogo. Mais impressões à parte, vamos ver o que esse jogo traz ainda mais pra gente. A novidade é o Multi-Mission Mode, um modo que suporta até 6 jogadores em 2 times de 3. No modo, você disputa batalhas no esquema melhor de 5, e o primeiro time a vencer 3 rodadas vence a partida. O modo traz 8 variações de disputas diferentes. Mais detalhes sobre as variações e o trailer na íntegra você confere lá no Review. E no primeiro Save Room, a gente trouxe pra vocês um rumor de que Resident Evil 4 poderia chegar pra PlayStation 4. Logo depois surgiu rumores de que o Resident Evil 6 chegaria para a nova geração e Resident Evil 4 confirmado para Wii U. Enfim, parece que a Capcom desistiu de deixar a gente ligando os pontos aqui sozinhos e colocou as cartas na mesa. Sim, Resident Evil 4, 5 e 6 foram anunciados para a nova geração. A considerada trilogia do novo estilo de jogo de Resident Evil vai receber portes de suas últimas versões para PlayStation 4 e Xbox One. A Capcom liberou um trailer mostrando imagens dos jogos e também anunciando suas datas de lançamento. E os links, como sempre, para mais detalhes estão aqui na descrição e agora, bora jogar tudo de novo. E a franquia mais maravilhosa do mundo está comemorando agora os seus 20 anos de idade e o melhor lugar para você comemorar isso é aqui no Review. Esse mês está recheado de vídeos especiais no canal do Review, gameplays ao vivo, artigos e muito mais surpresas. Surpresas essas que já estão surgindo. Stars, isso aqui não é da unidade especial? É do meu irmão. Por isso que eu tô aqui, pra encontrá-lo. Confira o link aí na descrição pra mais detalhes e fique ligado no canal do Review, pois no meio de tanta surpresa, é claro que eu vou trazer um Save Room especial de aniversário. O aniversário é do Resident Evil, mas quem ganha presente é você. E claro, se inscreve aqui no canal, comenta e não deixa de dar o seu like. Eu quero dizer que eu tô muito feliz com todos os comentários e tô sempre de olho, hein? Um beijo e até o próximo Save Room.